Olá pessoal, eu sou Alex Fornari e bem-vindos a mais um vídeo sobre o assunto o blues. Nesse episódio a gente vai abordar o blues feito de duas formas, a intenção menor e a intenção maior. E aqui ao longo do vídeo a gente vai explicar como é que isso funciona na prática. Bem, vale lembrar que o blues, em 80% ou mais das vezes, ele é tocado na intenção menor. Ou seja, você tem acordes maiores, como é o exemplo aqui, Lá maior com sétima, Ré maior com sétima e Mi maior com sétima. Mas a tradição do blues seria de você usar uma escala só para esses três acordes. Então, o fundamento dele foi esse, desde a época do Robert Johnson, aí passando pelo B.B. King, pelo John Lee Hooker, pelo Muddy Waters, e aí veio o Eric Clapton com o Cream e revolucionou o blues. Mas o Clapton também manteve essa tradição de tocar o blues de acordes maiores com uma escala menor. E aí, no caso da escala aqui, é a escala pentatônica menor. Então, se a gente tem Lá maior, Ré maior e Mi maior, a gente vai usar a penta menor de Lá. Aí você vai perguntar: tudo bem, mas essa escala, ela atende os três acordes? Teoricamente, ela atenderia muito pouco essa harmonia. Mas eu vou explicar aqui quais são as notas comuns dessa pentatônica em relação a essa harmonia. Então, se a gente pegar o primeiro acorde de Lá maior com sétima, então vamos colocar que a escala pentatônica de Lá menor tem Lá, Dó, Ré, Mi e Sol. Depois repete, né? O que que nós temos no caso do Lá maior, dentro dessa escala pentatônica de Lá menor? A gente tem as notas do acorde só o Lá, o Mi, que é a quinta, e o Sol, que é a sétima. Não é isso? Porque o Dó seria a terça menor, o Ré a quarta. Então, dentro dessas cinco notas, a gente tem três que pertencem ao acorde. Aí, por que que esse Dó natural ele não incomoda tanto? O Dó seria, no caso aqui, uma nona aumentada do Lá maior. Só que isso é uma teoria. O importante é que, como esse som ele foi, desde da sua fundação, feito assim, ele não choca a gente. Então, inclusive, essa terça menor em cima desse acorde maior faz parte da sonoridade blues. Por isso que a gente tem que separar a parte técnica da parte prática, da parte auditiva, que é o que interessa para a gente, né? Vamos partir para o segundo acorde. No caso do Ré maior, quais as notas que a gente teria aqui do acorde de Ré maior tocando a pentatônica menor de Lá? O Lá, que é a primeira nota aqui da pentatônica, é a quinta do Ré. Então a gente tem a quinta, ok. Esse Dó, que é a segunda nota da pentatônica menor de Lá, é a sétima do Ré, porque é um Dó. Dó é a sétima do Ré. Então a gente tem a quinta, que é o Lá, e a sétima, que é o Dó. A gente tem a própria tônica do Ré. Ok? Aí a gente tem a nona do Ré, que é o Mi. Então a gente já tem aqui algumas notas interessantes. Nós temos o Ré, que é a tônica,
a gente tem o Mi, que é a nona, a gente tem a quinta, que é o Lá, e a gente tem a sétima, que é o Dó. Tem isso aqui, com exceção da terça maior, a gente não tem o Fá sustenido nessa pentatônica de Lá menor. Mas a gente tem notas do acorde. Então, a escala pentatônica de Lá menor, ela veste bem em cima do acorde aqui do quarto grau do blues, que seria o Ré no caso. Então podemos usar a pentatônica menor de Lá em cima do Lá maior com sétima, e a gente já viu o porquê, e em cima do acorde do segundo do quarto grau, que é o Ré maior. Aí a gente tem o acorde do quinto grau, que é o Mi maior com sétima. No caso do Mi maior com sétima, quais serão as notas em comum, né, do acorde? Ah, tudo bem, seria a própria tônica, que é o Mi, né? Temos a sétima, que é o Ré, e temos aqui a terça menor do Mi. Só que é um Mi maior. Então vamos voltar para aquele conceito que aqui a gente não vai considerar ele como uma terça menor, e sim uma nona aumentada, ó. Esse sol natural seria a nona aumentada do Mi, também conhecido como o acorde de Jimi Hendrix. Então perceberam que essa escala pentatônica de Lá menor, ela de certa forma atende esses três acordes, mesmo esses acordes aqui não estando em nenhum campo harmônico em comum. Então, por isso que a sonoridade blues ela dá certo mediante essas exceções de teoria, que é o que aqui no caso não nos interessa muito. E aí você vai ter notas a evitar enquanto um acorde está sendo tocado. No caso do Lá maior, a nota que você teria que evitar, e quando eu digo notas a evitar, seriam notas de repouso, notas de pausa. Que é aí que dá bandeira que a coisa não está legal. A terça. Tudo bem, você pode dar uma passadinha por ela. Mas a quarta. Evitar tocar essa quarta como nota de repouso, que seria o Ré no caso, né? Fica uma coisa de um acorde suspenso. Então o Ré você dá uma evitada de parar nele. Claro que você pode tocar. Mas não pare nessa nota. Não é legal. Então vamos falar só das notas de repouso que a gente evita. No caso do Ré maior, a gente também tem aqui a quarta, que seria o Sol, no caso. Evitar de ter essa nota de repouso. Não vai ser legal. As outras até tudo bem, você pode transitar, porque elas estão meio que dentro de um acorde. E no caso do Mi maior, né, evitar a nota Lá, que é a quarta do Mi, evitar o Dó, que seria uma quinta aumentada do Mi. Também não soa legal. Sabendo as notas que você evita, então vamos falar das notas que você enfatiza, né? Então, no caso, quando a gente vem Lá maior, você pode enfatizar o Lá, o Sol, o Mi, o Ré não, e o Dó um pouco.
porque a gente já está acostumado com esse som de terça menor em cima do acorde maior, no caso do blues. Percebe que aqui tudo soa blues? Se eu conseguir ter as notas alvo. No caso do Ré maior, o que eu vou fazer? Eu vou enfatizar a nota Ré quando for para esse acorde. O Dó também é bem-vindo porque é a sétima do Ré. E a nota Lá também é bem-vinda porque é a quinta do Ré, né? Quando for para o acorde do quinto grau, esse que a gente tem que tomar um cuidado, porque dos acordes em questão é o que tem menos notas em comum na escala pentatônica de Lá. Então, você pode ver que quando vai para o acorde do quinto grau, geralmente o cara ou ele foge um pouco dessa escala, ou ele toca a nota Mi e a nota Sol. Quando for para o Mi. Aí você vai ter o Mi, o Ré e o Sol para você ter essa intenção de que mudou o acorde. Muito embora você não tenha tanta obrigação nessa forma de blues de explicar demais a harmonia. Ponto. Então essa foi a parte da intenção menor. Claro que existem ainda outras notas como Blue Notes, uma série de outras ghost notes, notas meio fantasmas, não no seguinte, no sentido da execução, mas no sentido de notas diferentes da escala. Agora nós vamos falar sobre a intenção maior. A intenção maior, o que acontece? Você explica no solo onde está a harmonia, porque você sinaliza através das terças maiores, através das sétimas, das notas-alvo, das notas-guias. E aí você tem uma sonoridade totalmente diferente do blues. Não faz parte do blues tradicional. Na verdade, essa intenção maior, ela é até pouco usada. Às vezes ela é usada mais no quinto grau, para indicar, no caso desse Mi maior, né? Mas eu vou também fazer algumas alterações na escala pentatônica de Lá menor, que vocês vão ver que só com essas pequenas alterações já se dá uma intenção maior. Então, se eu tenho Lá menor aqui, pentatônica, se eu modificar o Dó, que é a terça menor, e no lugar do Dó eu colocar a terça maior, pronto, já virou uma escala maior, porque a nota Dó sustenido já está entregando que é um Lá. Eu estou fugindo um pouquinho da pentatônica, porque ainda assim eu não estou tocando a pentatônica maior de Lá, né? Eu não estou nem tocando, no caso aqui, da segunda nota. E também estou tocando a quarta. É quase um arpejo de Lá com sétima. Já dá um tempero diferente, né? Quando eu for para o acorde do quarto grau, que é o Ré maior com sétima, uma nota que eu mudo já altera bastante também o sentido da escala. Se eu substituir a nota Sol
da escala pentatônica de Lá menor, e no lugar da nota Sol eu abaixar meio tom, vai ser um Fá sustenido. Eu já estou tocando aqui o Fá sustenido, que é a terça maior do Ré. Então já tem um número muito maior de notas dentro do acorde, nessa escala. Quando eu toco o Fá sustenido, já avisa que é um Ré maior. E ainda eu tenho aqui, ó. Eu até posso tocar a quarta junto, né? A nota Sol, aqui principalmente no grave, por uma questão anatômica também, o que fica fácil para a gente digitar. Porque uma coisa é você ter as notas certas, outra coisa é você fazer isso acontecer no braço. Então tem lugares que vai ser legal de você omitir a quarta. Aqui, ó. Aqui eu omiti o Sol, né? Aqui não, mas eu finalizei com um Fá sustenido. Então, uma notinha que eu mudei na escala pentatônica de Lá menor, eu já consegui um número muito maior de notas para o Ré, para o acorde do quarto grau. E quando eu for para o Mi, se eu pegar esse conceito que eu usei aqui, ó, na escala pentatônica de Lá menor, e apliquei, no caso do Ré maior, mudando uma notinha, se eu pegar essa escala e andar com ela um tom, eu vou ter um encaixe perfeito para o Mi maior. Seria, entre aspas, uma escala pentatônica 6 de Si menor. Então eu também já vesti o Mi maior de uma forma diferente. Então eu fiz pequenas alterações, que a nossa preocupação aqui é tocar o mais fácil possível e que soe melhor, sem rodar muita lâmpada, né? E coisas que para a mão da gente fique confortável. Tá vendo que aqui eu já expliquei o que está acontecendo em termos de harmonia. Quando você toca na intenção maior, você consegue tocar muito mais notas, muito mais o número de notas, porque aí você permite transitar entre a terça menor e a terça maior. Você vê que eu toquei notas que agora sim, elas não fazem mais parte de uma escala. Eu já penso nos acordes e de como aquilo vai soar dentro desses acordes acontecendo. Ré. Lá. Mi. Ré. Lá. E o que seria aqui o pulo do gato? Seria misturar esses dois mundos, de eu não tocar só uma intenção maior ou só a intenção menor. Porque tem alguns casos que o fraseado vai ficar bonito na intenção menor, tem outros casos que o fraseado vai ficar bonito na intenção maior. Na introdução do vídeo, eu resolvi fazer em dois blocos, o fraseado menor, um chorus inteiro, o fraseado maior, um chorus inteiro, menor, maior, menor, para vocês sentirem realmente a diferença. Bom, pessoal, qual a intenção agora? É tocar esse backing track
E eu ir sinalizando para vocês e falando quando a intenção menor e a intenção maior. Eu vou misturar os dois mundos, diferente do que eu fiz na introdução do vídeo. Uma outra coisa, esse backing track vai estar disponível no final desse vídeo, tá? Para vocês poderem praticar em casa. Então vamos lá. Vou começar com a intenção menor, tá? Menor. Menor. Maior. Menor. Maior. Maior. Menor. Maior. Menor. Maior. Maior. Menor. Bem, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero ter ajudado alguém e quero agradecer as pessoas que estão se inscrevendo no canal, que estão lá tocando o sininho, dando like e comentando, que isso é muito importante para quem está nessa plataforma aí do YouTube, tá? Um grande beijo para todos, se cuidem e vamos estudar.